Fala galera, aqui quem fala sou eu, o Vitor. E nesse vídeo pessoal eu trago pra vocês mais um tutorial de como fazer uma cegueira. Então bora pro vídeo. Galera, voltei. Então a gente vai precisar de isqueiro, areia do Nether, pedregulho e laje. Primeiramente você vai cavar um buraco, pegar a areia do Nether, botar aqui. Você pega aqui, bota um bloco de pedregulho aqui, um aqui, um aqui, um aqui, um aqui e aqui. Você vai fazer um tipo de base. Você pega o isqueiro, bota assim. Você vai quebrar esse aqui. Se você quiser deixar aberto, mas eu quero deixar fechado. Você pega novamente aqui, faz assim. Pronto, agora a gente pega a laje, bota aqui e pronto, galera. Você pode estar quebrando esse bloco aqui. Pronto, já terminamos nossa cegueira. É bem fácil de fazer, galera. Galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Não se esqueça de se inscrever no canal e tchau!